Mas controla o irmão dele. Vai pensar em pegar ele e sair numa carreira, meu amigo. Ele bateu uma galera essa semana aqui. Não faço não. Em primeiro lugar, ele tem que deixar um acesso limpo, meu. E a gaiola, ele deixa, mas ele e a, um acesso limpo e a gaiola num acesso. Quer ver o cara bota a gaiola dentro dos garranchos? E quando o outro pega, o cabo fica sem posição pra pegar. Aí tem passarinho que aceita aquele negócio que o cabo faz. Aí tem passarinho que prefere que você vá calminho, sem fazer zoada. Porque assim, se pegou, não tem de carreira não. Ele não sabe, tem que ter a pegada forte, né? Preso, é uma presa bonita demais. Ele se assusta com o cabo vindo na carreira. Com a mão dele, manda ele devagarzinho no meio da gaiola. Eu disse aí, ó, tem que ter três pulitos. Bota três pulitos. É Dudu. Manda ele devagarzinho, meu, passa Chico. Aí já era dois. Aí ele tirou no meio, o arrondo dele deu uma pegada muito bonita, pé em bico. Só que quando o arrondo dele pegou, o bicho, ele deu uma carreira, mano. Gostaria. 10 de couro? Eu digo, cara, direto, mano. Ele deu uma carreira aqui. Eu disse, como você vai assustar o seu, o soro, indo os outros que estão nas outras moradas com uma carreira dessa? Ah, calma, moleque. Tu viu a carreira que ele deu? Aí pra acabar de completar a bolsa dele, tem aquelas telinhas. Aí tava aberta. Aí foi passando perto da Jurema, enganchou na Jurema. É? Quer passar agora aí? Ô meu, tô mudando de assunto, tu viu a merda? De quem? Tá a história aí? Quer café? De quem? Quer, mano? Tudo até lá. É porque você não tá no Santo Canta com Tira, não. O cara botou ontem a história que disse que um criador forte aí foi campear no canto. O dono da terra mandou só dar uns 3 passarinhos. Ei, ó, tá aí, vem. Poxa, eu só tava o que aqui, mano? Tá. Poxa, agora eu só. Rapaz, se eu souber que o homem tá proibido, presta atenção. Né? Pronto, exatamente. Aí, o cara disse. O cara disse que foi um cavalinho, mas eu não entrei. Não é aquele santo não. Depois eu sei da história. Eu falei com. Você que fez um vídeo, mas eu vi a história. Foi 3 passarinhos topados. Tá vendo? Pegou ele no sol, na fazenda dele. Diz que o cara não gosta muito. Sim, mas quem não gosta é o outro, cara. Mas eu vou terminar agora. Se eu não entrar ali, eu mudo meu nome. Se eu não entrar lá, não vou entrar no que é dele? Agora o cara quer vir nascer, quer dizer alguma coisa aí, que sempre sou com chute? Ei, tem um cara aí, não sei se você conhece, Vale do Quê? Parece que ele tem uma fazenda aí. Aí ele não tem frescura não, sabe? Parece que os caras, o pessoal. Não, de negrinho campeão naquele tempo? O bicho que abastece o rei de compra, né? É, acho que é. Aí os caras, parece que o polícia ambiental e só os passarinhos lá perto lá e vai pra fazenda lá. É lá na fazenda. Aí, bicho, aí a lã de aroeira foi e levou bem muito de caba. Até que os cabas estavam fazendo, folgando os arão, pulando ali, bicho. Tem na passagem, diga aí, velho. Hã? Aí é pra me dar uma chuva, meu amigo, pelo amor de Deus, mano. Quer dizer, se você vai pular, você já procura um cantinho melhor. É, procura um canto. Às vezes tem 30 estacas aqui, tem um ali que tem uma feridazinha. Você pisou para lá, não sozinho, velho. Mas tem cara que... É complicado, viu? Homem, fizeram um buraco lá no aleijado. Tu viu um buraco que fizeram? Aí eu fui, levei um arame e fechei. Peguei um arame lá da estrada e fechei. No morão grosso. Lá? Sim, lá faz aquela que pra... desce. Pra lá. Não, faz muito tempo que andei ali. Oxi, fizeram um buraco. Eu queria que tu visse o buraco. E um buraco ali perto da passagem, onde eu deixava a moto. Não toraram só os arames, pô. Toraram aqui e toraram aqui. Tum. Eita, foi pessoal. Aí eu procurei, eu disse até uma vez, é duas, lembra que eu disse? Aí eu disse, rapaz, aí quando foi uma vez eu andando no mato, achei um pedaço de arame velho. Eu disse, espera aí, vai ser você mesmo. Levei, tum, passei lá. Não ficou muito bem esticado, porque ficava sem essa ferramenta, ficava não estica, né? Na mão, é mas que... fechei. É, porque aquilo ali queima você que vai e queima até que. O cara que fez é caminho aí. Não, leva a fama quem anda ali, entendeu? O cara que faz um negócio desse, ele não. Anda 50 cabas, né? Mas tem um que anda fazendo baderna, fazendo bagunça, quem levar pra metodinho. Acaba, né? Acaba com a brincadeira, né? Acaba, já não é bom. Na propriedade do cabo pulando seca, folgando arame, quebrando estaca. Hein? Quem é que vai aguentar? Tem um canto ali que... Pensa aí, tu tem tua casa, tu tem tua casa, o cara chega, pula, vai passar por perto aqui, passa desse lado pro outro. Tu vai gostar? Não vai. Tem um canto ali que eu já disse. Fulano, eu cava lá com a terra e não quer ninguém andando não. Eu disse que bota a roça pro lado do lado lá pro passarinho. Não disse aí que foi vocês que soltaram. É lá em São José de Deus. Aí eu peguei e disse, e aí aquela outra parte? Aí disse, aí deu cava, não mora lá, mora e tal, porque eu tá certo. Já sei por onde é que eu vou. Aí o que é que ele vai pra beira da seca e dizer coisa aí? Ele jogou o buchudo lá de coisa do tipo? Dizer que o buchudo não. É não, porque esse caba só assim. Se pega um caba só, esse caba só assim, sabe?
Se pegar um caba só e ver que o caba é meio besta, que o caba não. É um caba que é lutar, né? É. Foi ainda bem que pegaram naquele setor ali da pedreira. E o caba fala, disse, não, aqui é tudo certo, é tudo registrado. E a moto tá ali, mas é tudo certinho, viu? Não, você tá errado porque tá pulando a cerca, eu tô pulando a cerca não. Pode ir lá naquela. Um burana lá na frente que tem uma pedra, eu só passo lá. Como é que ele cantou ali, deixa eu ver. Eu só passo lá, pode ir lá. Acesso, a pedra é tranquilo. A pedra é da altura, bem grande. É, ó. Eu só passo lá. Não, você tá errado, tá passando aí. Bom dia pro senhor, viu? Aqui não. É tudo certinho, não tem nada de errado. Eu não vou discutir com esse cara, não, porque esse cara não for discutir. É, não é perigo, é. Eu não vou baixar a cabeça. É. Porque esse cara são assim, se pegar um cara. Assim, eles botam frente. Se pegar um cabo meio peixe, vê que o cabo é meio terra, tem cabo que muda. É. Mas quando vê que o cabo não é meio. Tava tá certo, é. Tá resultado tudo certo. Agora é porque os cabos tá vendo, pelo amor de Deus, esse cara tem tempo que dá pra passar, meu irmão. Os cabos vão aqui, mete o pé na cerca, velho. Cabo, vem aqui, ó, ali. Ali em Boa Vista, um pouco mais tem que dá pra você passar. Aquelas estacas, aqueles cortes ficam uma ferida. Só faço botar o pé que você nem trisca no arame. Tu sabe por que aquele canto da fila deve estar proibido? Sei. Foi por quê? Diga aí que você mesmo pelo cabelo disso ali. Puteira aberta. Tocar o fogo na mata. Então o que foi que fizeram? Deixaram torar o cochete, ficou aberto. As vacas do velho tudinho foi pra pista. Aí ele foi. Você sabe por que fechou. Você sabe por que em Oliveira tá fechado? Tá o cadeado? Ah, tu me disse você sabe por quê? Os cabos passam e deixam a pedra aberta. Posso ser que nem seja os campeadores, é. Porque é uma estrada de muito movimento. Mas eu tava dizendo, talvez seja acaba de moto, que mora pra ali e acaba deixando. Quer ver o cara? Não você chega descer, daqui na bateira, mas não quer parar a moto, voltar a fechar, entendeu? Aí o cabo faz dar o cadeado. Porque disse que já tinha perdido, já tinha tido que pagar prejuízo de carro, porque os bichos do cabo saíam. Mas tem uns cabos de campeão ali que, pelo amor de Deus. Não, mas vim toda a classe. Tem um bocado que, pelo amor de Deus. É só um nem dois, não. Tem um molho. Eu tenho. Que não sabe andar, não sabe respeitar. Anda jogando lixo em tudo quanto é canto. Fala no setor da eu tô com nojo. E é de caixa de todinho. Eu tô com nojo aqui nas bolas. Eu tava dizendo isso. No dia que eu for pra aquelas bandas, eu vou levar uma sacola, eu vou sair catando o lixo. E depois fazer um vídeo dizer, toma vergonha na cara, vocês são campeador. Que anda agora você sabe quem é que faz aquilo ali, né? Não, você não sei. Eu não sei, não, porque eu não vi. Eu não vi, eu não sei. É aqueles cabos lá que todo mundo tá naquele dia lá. Sim, eu vi tu falando. Pra aqueles caras que ficaram... Qual o problema que não dá pra fazer? É só fulano, entendeu? Mas é isso, eu vi lá mesmo. Mas a situada na ureia tem que ser pra tudo. Ele leva os todinhos, leva os negócios, aí vai, come. Aí faz assim, ó. Pum. Tenta passar a sacolinha pra botar dentro, né? Garrafa, copo descartável. A bolsa de costa que leva, não traz não, né? Que é uma decisão, mas é meu dia. Primeira coisa que eu digo, ó, todo mundo já sabe. Pegou os copos descartáveis, bota aqui. Sacola, bota aqui. Quem é que puxa, rapaz? Tem o lixo, até o lixo. Preservar a natureza, né, velho? O meio ambiente. Não, é questão da educação. É. Porque o cara que sai jogando copo, jogando lixo em tudo aí, vai pro rio, eu fico vai imaginando, pra... Eu fico imaginando um cabo desse na casa dele, como é que é? Então. Eu tenho uma questão de... da educação. Vai puxar as orelhas dele no mar. Falta de consciência, né, velho? Não escava o carro, porra. Se eu ando mais vocês três aqui e vejo que um tá fazendo isso, faça isso não, bota isso aqui, leva esse lixo. E se deu ali, os cabinhos pegaram o avião, cagou, tu velho pegou ele, meu amigo. O rei pegou ele, entregou o revólver na frente na vida dele, depois pegou e voltando e disse: solta o ladrão. O cabo soltou os carros de teu preço. Da gaiola, tá faltando da gaiola. Eita. Só é entrega. Ah, sofreu quando sofreu de carro, agora pisa na gaiola. Se o pegar aqui de novo, olha. Rapaz, que andou. Vem, vem pra cá. Porque tá demais, mano. É foda, pô. Ninguém gosta de. Rapaz, já junto com o novo. Cheguei a arrumar no mundo novo, ele tava. No mundo novo, meu amigo, tinha um azul lá que tava demais. Tinha um pintando lá no mundo novo, que era escondidinho. Oh, como é que fica baixando a mão daquele? Como é que fica baixando a mão daquele? É que o azul é territorialista demais. É, mas o pintandozinho era escondido. Era escondido. Mas o azul não fica só aqui, meu amigo. Ah, mora, tá lá. Tanto que aí você chega no setor... Se eu morro de cantar, aí o azul não aparece. Aí quando você já vai embora, depois meia hora depois é que ele aparece. Rapaz, os azul de lá. De novo. De novo? De novo. Puta que pariu. Talvez já tem que sair né? Deve fazer uma campeada. Chega como a gente sair aqui com um novo? É longe. Lá de casa. É longe de dia. Deu mais de 100. É longe aqui com é longe. O mundo deu mais de 100 quilômetros de volta. Meia pouco. Já é. Imagina uma peste brava. Ai, doido. Vamos ver se tu pega o azul pra botar na cabeça que... Um mês tá embaixo de nós, que tá você tem um exemplo. Você tem um exemplo. John Jones. É um rolo que tem solto.
Eu tirei ele pra dar um descanso, que tinha uns cabas de fora visitando, né? John Jones é mais um não, que a gente uma vez. Peguei ele, tirei ele livre, aí eu botei ele dentro da bolsa. E ele ficou cantando na bolsa. Tá, e aí que os caras vêm demais, aí a gente combinou, nós podíamos, vamos botar ele em casa, no guardou, deixar o 3 meses de distância e solta.